I did a lot of bad things, and never did I give in. Just 'cause the thought of being vulnerable made me feel less than I am. I have never felt whole till you entered my door. Oi, gente, tudo bem aí com vocês? Espero que sim, que você aí esteja tudo bem. A gente aqui tá tudo bem, graças a Deus, gente. Hoje é quinta-feira, já comecei a gravar aí, gravar mais um pouquinho da minha rotina, mais um pouquinho da minha vida, gente, morando aqui na roça, né? E hoje eu já vim, gente, aqui pra horta, sabe? Tem algumas coisas aqui pra me cuidar. Tava chegando uma terra aqui no pé de umas plantinhas, ajeitando ali uns pedacinhos de canteiro pra me plantar mais algumas mudas. Olha aí, sentei aqui pra começar o vídeo com vocês. O Tom já sentou aqui do lado, ó. Aonde eu tô, gente, ele tá colado. E ele vem aqui na horta, gente, é incrível a inteligência dele. Ele não pisa nas plantas, gente. Ele não anda por cima dos canteiros. E ele também não faz sujeira aqui dentro da horta, sabe, gente? Ele é muito inteligente, né, Tom? Tá com sono, menino? Então é isso, gente. Eu sigo gravando mais um pouquinho do meu dia aqui pra vocês. E aqui eu já tava chegando terra nos pés, gente, de pepino, de abóbora que eu plantei aqui. Plantei, gente, meio tardio, só que esse ano o pepino até que foi bem. Mas os pés de abóbora, gente, não produziu direito esse ano, sabe? Então eu plantei uns pés meio tardio aqui mesmo, agora que já vai dando uma parada na chuva, pra ver, né, se dá alguma coisa. Tudo que der é lucro, né, gente? Ó, aqui o pé de pepino já tá soltando florzinha. Cheguei uma terrinha aí nele, né, que a gente chega, terra ganha força. Esse daqui é um pé de pepino também. Esse daqui, ele tá menorzinho um pouco, ó. Mas tá bonitinho também. Eu plantei tudo no mesmo dia, só que acaba que um desenvolve melhor que o outro. Aí aqui é um pé de abóbora. Aí eu tava chegando terra aqui neles, ó. Tá bem bonito também. Tá mais bonito, gente, do que os pés que eu plantei na época certa, sabe? E aqui, ó, tem outro pé de abóbora. Tá lindo também, gente. Olha isso. Essa daqui tem a folha esbranquiçada, né? Aí cheguei terra também. Aquela ali é uma qualidade e essa daqui é outra qualidade. Eu não sei dizer pra vocês que qualidade que é o nome, né? Mas quando, né, se Deus quiser começar a produzir, aí eu mostro pra vocês as abóboras. Aqui, gente, é um pé de limão que eu tenho, ó. Já tá grandinho já, meu pezinho de limão. Se Deus quiser, logo tem fartura de limão, né? Faz tanta falta um pé de limão pra gente. E aqui os pés de vagem, gente. Quem é acostumado a me acompanhar aí me viu, né? O dia que eu plantei aqui os pés de vagem. Olha isso como tá grande, gente. Bonito. Já tá começando a soltar aqui, ó, o pendãozinho. Aí ontem mesmo eu tava falando pro meu marido cortar uns bambu pra mim. Porque isso daqui a gente tem que estaquear. E eu, gente, faço quase de um tudo, sabe? Mas cortar bambu, gente, não é comigo. Eu não consigo cortar bambu, sabe? Não corto. Não, não sei porque é o jeito, né? Eu não aprendi ainda como que corta bambu. Aí pedi pra ele, porque é pouquinho, né? Daí pra mim colocar aqui, ó. E estaquear aqui os pés de vagem, né? Logo tá produzindo. Aí hoje, gente, amanheceu estiado, sabe? O tempo estiado, mas ontem choveu o dia todo, gente. Tivemos chuva o dia todo aqui. E aquele dia que eu fui lá na casa da minha mãe,
Eu tinha comprado umas mudas, né, para mim plantar. Daí, como ontem teve chovendo, aí eu tive cuidando das coisas lá dentro de casa, sabe? Tive cuidando das coisas lá dentro de casa o dia todo. Deixei tudo cuidadinho. Aí hoje amanheceu estiado. Eu falei, bom, eu já vou para a horta, porque ó, o tempo tá bem carregado. Tem previsão de mais chuva, né? Então eu já vou aproveitar para plantar as coisas mais cedo, que depois, se mais tarde chover, aí já tá plantadinho, né? Aí eu já mexi aqui, ó, a terra, que eu vou acabar de encher esses canteiros, ó. Aqui tá bem bonitinho, alface, ali a chicória, e eu mexi aqui a terra já, que eu gosto de mexer, sabe? E aqui também, aí aqui é alface roxo que eu vou plantar, e aqui também eu dei uma mexidinha na terra. E aqui eu tenho uma bandejinha de beterraba, que eu tô sem beterraba aqui na horta, sabe? Aí ali são umas mudinhas, ó, de tomate, pé de tomate grande mesmo, sabe? Que tava lá embaixo. Aí eu trouxe aqui pra cima, eu vou colocar ele aqui em cima. E o tomatinho ali, ó, que eu tinha colocado o capim o outro dia, o passarinho não mexeu, gente, ó. Tá desenvolvendo. Só que o passarinho tem mexido, gente, bastante aqui na minha horta, sabe? Aqui no meu canteiro de repolho, ó, eles estão, gente, comendo tudo as folhinhas do repolho. Eu acho que eles gostam mais, né, do repolho do que das outras verduras, porque nas verduras lá da frente eles não mexeram. Aí eu cheguei a pensar que talvez fosse formiga que tivesse cortando, né? Mas daí eu tô na dúvida, sabe? Aí coloquei o espantalho aqui, ó. Quem lembra, né? Quem assiste o canal aí de bastante tempo, lembra que as meninas fizeram esse espantalho aqui um dia pra gente colocar, que os passarinhos não estavam deixando nascer os milhos, sabe? Daí elas fizeram, mas eu acho que eu preciso amarrar umas sacolinhas aí pra ver se espanta melhor eles. E aqui, ó, o meu alho. Pra quem me perguntou aí o dia que eu plantei o alho, qual alho que era, se era alho do mercado mesmo, sim, gente, é alho do mercado. E as pessoas me perguntaram se brota. Olha aí, gente, já tá brotando, tá vendo? Ó, esse daqui é um brotinho. Aí aqui, ó, ele já tá começando a aparecer o broto, ó, tá vendo? Olha aqui, o outro também, já começando a aparecer o broto. Tem bastante, ó, aqui tem outro. Que já tá com o broto grande, só que olha isso, gente. Aqui o passarinho teve ciscando, ó. Eu nem não tinha visto ainda, ó. Tá vendo? Ele cisca, gente, e arranca, ó, os dentes de alho arrancado, tá vendo? Mas tem, gente, bastante alho que já tá brotando já. É uma beleza, brota. Se tiver a terra assim, sempre úmida, ele brota logo, sabe? Aí eu vou enterrar esses dentinhos de alho aqui que eles arrancaram e vou lá plantar, gente, as mudinhas. We got time on our side, we're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way. Got everything here, at least to stay alive. And the time that we share makes it all worthwhile. Got this place on our own. Do you feel that we got something strong? And I saw you. We
aqui, gente, os pezinhos de beterraba, ó. Aí arrumei um pedacinho de terra aqui pra cá, ó, do lado do alho aqui. Aí coloquei todas as beterrabas, misturei esterco, misturei um pouquinho de cinza na terra. Aí coloquei aqui também, ó, dividi aquelas mudinhas de tomate, porque tinha quatro, aí coloquei duas em uma covinha, duas em outra. Aí por cima tá só terra assim, mas embaixo eu enchi, sabe, de esterco e coloquei também um pouquinho de cinza. Olha aí que bonitinhos. Esses aqui são tomates grandes, sabe? Aí vamos ver, né? Se vai. Tomara que vá, né? Que é tão gostoso colher tomate, né, gente? Aí ali na frente também, ó, eu acabei de completar os canteiros que tinham aqui com alface. Acabei de completar aqui. Coloquei umas mudinhas ali naquele ali também, que tinha uns espacinhos. E aqui nessa parte de baixo também, ó, acabei de completar aqui com o alface roxo. Esse é o alface roxo. Agora eu vou carpir aquele cantinho ali, ó, gente, ali na frente. Eu não fiz canteiros aqui por enquanto, aí eu tava pensando, sabe, aonde eu plantava as mudas de acerola. Pensei em plantar aqui na parte de baixo, mas aqui é ladeiroso, vai ficar mais ruim pra gente tá colhendo depois. Então, como aquele cantinho ali eu nunca fiz canteiro, nunca plantei nada, eu vou carpir ele aqui e vou colocar as acerola aqui nesse cantinho. E tá, gente, ventando por aqui. Daqui pra frente, gente, o tempo começa a mudar, sabe? Vai acabando, né, as chuvas. Eu acredito que essa chuva que deu ontem é uma das últimas, sabe? Já pra começar a esfriar bem. E começa também, gente, o tempo de vento. Se tiver um barulhinho aí, gente, é do vento, viu? Que daí, daqui pra frente, venta bastante aqui na região onde eu moro, sabe? When we were younger, we used to sit on the grass. Among the flowers, we just let the days pass by. People would tell us to get a grip of ourselves and get a job. We didn't care what we were told, 'cause when we were younger, we used to sit on the grass and go, damn, I don't wanna grow old. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It wasn't possible to make us embarrassed. We were free. From your parents, sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17, when we got older, we tried to stay in. But we had to move on. Life ran away from us. If I could go back, be 17 again, yeah, I would, just to see all my friends running around the city, acting crazy like we used to do. I wish I could turn back time. Stay up all night singing songs on the terrace. We didn't mind sitting out in the cold. It wasn't possible to make us embarrassed. We were free. Do you remember stealing smokes from your parents? Sometimes we got a bit out of control. When they found out we ran from home just to scare them, we were free. When we were 17, when we were 17.
to sit on the grass and go damn, I don't wanna grow old. E ó, gente, terminei aqui, tá plantada aqui as duas mudas aqui de acerola, bem estercadinho, né? E ó, carpi aqui também, o pedacinho aonde eu plantei elas, para não ficar mato em volta, né? Que esse capim, se a gente deixa uma tocinha, ele vai tomando conta que, nossa, cobre a planta. E aqui, gente, eu tinha um pé de chuchu aqui na tela, ó. Ele secou, sabe? E agora tá brotando, gente, ó. Ó o brotinho dele aqui. Eu tava carpindo aí e achei o brotinho dele desenvolvendo. Aí cheguei esterco aqui, ó, pra ele desenvolver. E aqui do lado de baixo, eu tenho um outro pezinho de chuchu que eu plantei, sabe? Que já tá desenvolvendo também, ó. Que belezinha aqui. O capim já tá subindo por cima dele aqui, ó. Mas já tá bonitinho, gente, ó. Preciso trazer um esterco e chegar uma terrinha no pé dele também, ó. Tirei aqui agora, ó, alface, cebolinha, salsinha aqui, que eu vou lá, né, cuidar do almoço agora. E aqui, gente, eu vou tirar, ó, as cambuquiras, gente. Aqui eu tô com um pé de abóbora que eu plantei por último agora, e ele tá bem bonito, sabe, gente? Tá desenvolvendo. Aí eu gosto de tirar tudo as cambuquiras. As cambuquiras, gente, é essas pontinhas aqui, ó, do pé de abóbora. Aí a gente tira assim. Esse daqui, gente, é uma delícia pra colocar na comida, sabe? Ó, esse daqui eu até quebrei no lugar errado aqui. Era mais pra cima, não tava olhando direito. Aí, ele tá bem bonito, sabe? Tá desenvolvendo bem. Já tô aqui em casa agora, gente, ajeitando aqui as coisas do almoço. Olha aqui, eu já lavei uns pedaços ali de frango. Isso daqui é frango, daqueles frangos do mercado mesmo, que eu vou fazer aqui hoje refogado e fritinho, sabe? Aqui já tô com uma cebola, ó, ficando douradinha. E piquei aqui uns alhos, coloquei um pouquinho de sal. Já vou amassar aqui pra colocar pra fritar ali junto. Aqui no frango, ó, eu coloquei orégano, colorau e um pouquinho ali de tempero pronto também. E esses temperinhos aqui, a cebola, o alho, eu gosto de dar uma fritadinha neles pra depois jogar o frango ali, sabe? Aqui é uma tampada de frango, gente, mas é porque minha comida aqui eu tenho costume de fazer pro almoço e pra janta, sabe? Daí já fica pronto, né? A gente cozinha uma vez só. E essa colher não cabe. Aqui, ó, o alho amassadinho. Já vou colocar uma tampada aqui pra fritar também. E já coloquei chaleira de água, mais uma panela ali já pra ir esquentando. Os temperos aqui ficaram douradinhos. Vou colocar aqui o frango. E aqui, gente, a pimenta biquinho e a salsinha já entram na dança aqui. E esse frango eu deixo ele refogando aqui, ele vai soltando líquido, né? E vai cozinhando aos poucos. Depois, se eu ver que precisa, eu vou colocando
água de pouquinho em pouquinho, sabe? Porque tem umas coxas aqui maiores, então talvez precise colocar água, né, pra cozinhar. Eu vou passar a panela mais pra trás, por aí cozinhando mais devagarinho, que as bocas de trás são mais frias. E aqui agora, gente, já piquei um tanto de legumes, já tô com um alho douradinho aqui, que eu vou fazer aqui, gente, um refogado de legumes. Agora começa esse tempo mais fresquinho, gente. Aí eu gosto bastante de fazer, assim, legume refogado, sabe? Tipo uma sopa, sabe, de legume? Que fica bem gostoso pra gente comer, né, com o tempo mais fresquinho. Aqui eu coloquei batata doce, batata normal, abóbora e pedacinhos de cenoura, gente. E daí, gente, aqui nessa sopa de legumes, eu vou colocar também, gente, essas cambuquira aqui que eu colhi lá na horta. Aí, a gente tira, ó, essa pelinha de fora dela, assim. E pica e coloca, gente. Isso daqui dá pra colocar no feijão, dá pra colocar assim, na sopa, sabe, de legumes. Tem uma amiga minha, gente, que faz a sopa assim, aí ela coloca carne também e coloca, sabe, todos os legumes que tiver, gente, chuchu, sabe, os legumes que tiver na geladeira, que gostar, pode colocar abobrinha, se quiser cozinhar uma carne, né, primeiro, pra depois colocar os legumes. Aí a minha mãe fala que a cambuquira no feijão também fica muito gostoso. Eu ainda não experimentei fazer, mas qualquer horinha eu vou experimentar. Ela fala que a minha avó, sabe, colocava essas cambuquira aqui no feijão. E aqui eu vou jogar aqui junto. E olha o frango, quanto caldo que ajuntou. Aqui eu não coloquei nada de água, gente. É só o caldo do próprio frango mesmo. E aqui eu vou pegar um pouco desse caldo aqui, desse frango, ó. E vou colocar aqui nesses legumes. Eu não vou colocar, gente, os legumes no meio do frango, porque eu gosto de fazer o frango bem douradinho, sabe? Gosto que ele fique douradinho, aí com os legumes no meio ele não vai dourar. Vou queimar um alhinho aqui agora, gente, pra temperar o arroz. E troquei os legumes de panela, porque senão não ia caber todas as panelas aqui no meu fogão. E essa panela aqui também eu gosto de fazer arroz nela, sabe? Só que eu achei que os legumes iam fazer mais volume, sabe? Depois que eu vi que cabia na panela menor, passei pra panela menor. So much better than I speak, and I
best friend till the end. I hope I'll be happy without you, but right now I don't know what to do. It's hard to get over you, cause someone else is your best friend. It doesn't feel like it was long ago. We were head over heels in love, thought it lasts forever, but somehow we got lost. Looking back, I didn't realize what was wrong with me. I can't deny I took you for granted. You finally had enough. Oh, oh. Gente, terminei o almoço aqui, graças a Deus, gente. Olha esse fogão, gente. Que jeito que tá de brasa aqui, gente. Aqui tá uma quentura que é uma maravilha. Olha aí, o frango ficou prontinho, aí eu tirei da panela e passei ele aqui pra assadeira, porque na panela fica muito apertado pra gente mostrar pra vocês e tudo. Aí joguei uma cebolinha, coloquei mais umas pimentinhas biquinho aqui por cima, gente. Nós gostamos muito dessas pimentinhas, elas são pimentinhas de cheiro, sabe? São muito gostosas. Aí aqui também eu temperei o feijão, ó. No final aqui joguei uma cebolinha nele. Aqui, gente, a sopa de legumes aqui, gente, olha isso, gente. Aí, a hora que eu fui passar o frango aqui pra travessa, eu peguei um pedaço, gente, desfiei e coloquei aqui no meio dos legumes só pra completar, né? Ficar mais gostoso ainda. Joguei bastante cebolinha também, ó. Uma delícia. Esse daqui, gente, depois na janta, eu ajunto o que sobrar do frango, o que sobrar dos legumes e faço uma sopona bem gostosa. Sabe que agora já tá começando a esfriar por aqui? Aí aqui a salada, olha aí que lindo que tá o alface lá da horta. Coloquei aqui umas cebolas, né, pra quem gosta. Aqui no meio também umas cenourinhas. Aqui a panelada de arroz. Já lavei a chaleira, gente, já coloquei pra esquentar aqui no cantinho uma chaleira de água. Porque agora, gente, o tempo já tá começando a ficar fria, sabe? E chega de tarde, pede um cafezinho quente, né, meninas? Sim. Tudo bem com vocês? Tudo bem. Chegaram da escola, a escola hoje foi tudo bem, graças ao bom Deus, né? Uhum. E o almoço. Quer achar do meu almoço? Delícia, né? Agora vamos almoçar. Aí, gente, o dia por aqui, gente, olha aí, afirmou o sol, porque amanheceu brusco, né? Amanheceu meio chuvoso, mas agora, gente, afirmou o sol e o céu, gente, tá limpando. Aí, gente, já tá dando aquele arzinho de dia, de tempo de frio, sabe? E já tá, gente, assim, aquele ventinho gelado começando, sabe? Mais tarde aqui agora, gente, agora são em torno aí de umas 3:30 da tarde. Olha aí minha galinhada aqui. Estão ali embaixo, ó, onde corre, né, aquele córrego que vem lá de cima. E elas ficam ali, ó, catando as coisas, né? Aí os bois aí também, ó. Esses bois são do vizinho. Aquela tarde mais linda, gente, mais gostosa. Enchi, gente, minha cerquinha aqui de roupa depois daquela hora, ó. Agora tô indo lá no rancho, que vou ver lá que jeito que tá, se tem algum ovo, sabe, gente? Porque tá fraquinho de ovo, minhas galinhas, tá tudo de greve, gente, porque na quaresma, né, elas ficam sem botar, só que elas atrasaram um pouco, começaram, já tava bem no fim da quaresma, aí agora, gente, estão trocando de pena e não tão botando, sabe, aí enfraquece, né, agora elas já estão até terminando, já estão ficando bonitona, ó, com as penas novas, né, elas ficam lindas. E só que daí elas param de botar. Eu tô colhendo um ovo só, gente, por dia. E olha só, gente, o ninho tudo vazio, só que tem um ovo ali, ó. Esse é ovo novo, sabe que esse ninho tá sem ovo de indês? Aí esse daqui é ovo velho. Ovo só, né, que a gente coloca no ninho pra galinha botar. E esse daqui é ovo novo, ó. Branquinho. Vocês devem até ter estranhado aí, que nunca mais eu vim, né, colher ovo. Gente, não tá tendo mais, sabe? Só colhendo bem pouquinho agora, essa época. Aqui tem uma, ó, que tava botando, aí eu tava colhendo dois ovos por dia, mas agora ela ficou choca e não tem nada aí, ó.
Tá choque. Precisa fechar ela. E ó, galinhada tá tudo aqui, querendo milho. As angolas veio tudo correndo, voando ali de cima do barranco. O Tom aí que não larga, né, Tom? Vem tratar da galinhada, Tom? Tô batendo um bolo aqui agora, gente, pra deixar pra tomar com café. Vou mostrar aqui rapidinho pra vocês, porque eu acho que esse vídeo já tá bem grande. Aqui, gente, ó, eu bati 2 ovos com 1,5 xícara de açúcar. E aqui eu coloquei 1,5 xícara de leite e 1/2 xícara de óleo. Já coloquei tudo aqui junto pra aproveitar aqui o medidor. Daí aqui agora eu vou misturar bem. Depois que eu misturei bem, eu coloquei aqui 2 xícaras de fubá e 1 xícara de farinha de trigo. E agora eu vou misturar aqui de novo, bem misturadinho. Já misturei aqui e daí eu coloquei mais 1/2 xícara de farinha de trigo. Então, ao todo foi 1,5 xícaras de farinha de trigo e 2 xícaras de fubá. Aqui agora eu coloquei 1 colher de sopa de fermento em pó. Misturei bem aqui e tá pronto, gente, o nosso bolo de fubá pra tomar aquele cafezinho gostoso. Bolo de fubá sustenta, né, gente? Aí, ó, tá pronto aqui. Aí eu untei aqui, ó, nessa assadeira. Na verdade, foi a Nath que passou manteiga aqui nessa assadeira pra mim. E já vou levar aqui o nosso bolo pro forno. Aí eu asso até ele ficar douradinho por cima. E eu fincar um palito aqui no centro dele, o palito sair limpinho. So hard to be near you, you make it hard for me to breathe. And I can't stand to see you smile, 'cause it kills me from within. Your voice is like an arrow that pierces me through the heart. And your touch is like fire that will burn my skin.